E aí, galerinha do meu canal, aqui tá falando sou eu de novo, se eu Tovani ou Tovani ou Gabriel Tovani, sei lá, tudo faz. Não... Aí você tá perguntando como eu não jogador um jogo de videogame no celular? Isso é uma pergunta que nem eu sei responder. Ah, vá! Então tá, né? Eu vou jogar esse modo aqui de zoeira, o Ethan deve morrer, mas no título vocês estão vendo outro, né? O Ethan. Tem que morrer! É, vamos lá começar isso aqui, essa jabirosca. Nossa, mano, o título ali tá sempre diz: pronto para morrer? Não! Vamos nessa. Você vai morrer. Bom, galerinha, começou aqui. Não dá pra passar. Estou escutando o barulho da porta. Vamos pra cá. Olha, pra quem for jogar, vai ter caixa aqui. Não confia nas caixas verdes e roxas, porque vai explodir. Complicado. Então, vamos prosseguir. Eita, pra mim já veio o rádio, que aqui era pra ter uma caixa. Então vamos lá. Que merda, hein? É aqui que começa o perigo. Não me diga. Vamos lá, correndo. A Vai, chance aqui é caramba. só correr. Corre, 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 vai, vai, vai. Abre essa porta, corre de novo, porque aqui tem um inimigo. Fecha. Opa. Pronto. Aqui estamos seguros agora. Aqui, se eu vim pra cá, vai ver o inimigo aqui, ó. Oi, meu chapa. Ali, ó, esperando pra me cagar. Descer pra cá. Aqui tem uma bomba. Burro. Eita, mano, eu tô no perigo. Tem nem uma arma, só com essa faca e uma cura. Nada, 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 nada. Bom, agora por aqui é o problema que eu tenho que passar ali, usar a faca assim, o tempo todo. Como eu não tô com nenhuma arma, né? Vou ter que fazer isso. Um, dois, três e. Agora. Opa! Opa, quase. Aqui também não tem segredo. Essas coisas aqui é minas, você tem que passar e correr, ó. Pra correr, segurar a alavanca. Vou estar separando o número de mortes para contar zero. Então, vamos lá. Uma faca legal. Vou descartar essa daqui. Não tava esperando por uma shot. Eu queria matar pelo menos uma pistola pra saber onde tem isso. Vamos lá, vamos lá. Tinha aquele inimigo ali, era só passar na mina que ele morria. Tem que tomar cuidado. Aqui tem uma outra estratégia. Se liga. Vai ter um carinha ali, ó. Aí tu. É o seguinte. Manda ele te seguir primeiro. Aí tu vem pra cá. Aí ele vai pular ali, ó. Boom! Bam! Estratégia essencial. Por favor, não exploda. Ai, não explodiu. Bom. Aqui vai ter um gordão. Ele é muito poderoso. Então você tem que fazer o seguinte: abre a porta pra ele. Olha esse gordo! Defende porque é poderoso.
Mas eu disse que corre pra cá. Fecha a porta. Não. Socorro! Oh, eu fechei errado. Fechei muito errado. Ai, nossa. Ufa. Essas caixas de vez em quando são troll, tem bombas nelas. Aí eu vou fazer o seguinte, desacredita aqui que tem item. Ah, ali já não tem item, ó. Olha só, beleza. Aqui tem uma bomba, mas só que eu não sei onde ela tá pra eu espocar ela. Deixa eu ver se eu consigo mirar certinho. Deixa eu ver... Aqui, ó. Não errei. Putz, eu tô muito errando. Não dá pra eu entrar ali. Tá cheio de... Esquece, depois eu vou. Era pra ter um canedo, né? Calma, galera, ele ainda tá vivo. Pau! Burrão. Ali, ó. Era de tirar ali. Pronto. Fiquei sem bala. Opa, tinha item aqui, eu nem sabia. Pera, eu não tô confiando nessa caixa. Bia, não tinha nada. O que vai acontecer? Vamos ver, né? Consigo até inimigo, né? Não é possível que aqui vai ser tão simples. Nossa! A primeira tentativa não deu certo, então bora pra segunda. Eu só falei que tinha caixa troll. Parece que ela tava indo bem, mas eu fui burro. Não deu pra ir tão bem, sim, né? Essa caixa tá muito suspeita. Sabia? Hahaha. Ah, não! Nossa, quase fiz merda. Pronto. Ah, isso aqui serve pra minha habilidade ficar boa nas armas. Como eu tô com só isso aqui de item, então eu deixo aqui pra depois. Aqui é a mesma estratégia, já ensinei pra vocês. Então é só correr aqui, atacar com a faca. Ah, pelo menos já estamos bom, tem bala. Mensagens. Vamos ver aqui, vamos organizar o inventário, né? Porque o homem tem que ser organizado. Vamos tentar uma estratégia diferente. Opa! Ué, chato! Tá, agora eu vou fugir. Já levou dano suficiente. Você não é tão bom assim, é um fracassado!
Tudo químico forte, mas eu não posso fazer. Cadê? Eu posso fazer uma erva grande, deixa eu ver aqui se eu vou precisar. Tá, depois eu vejo isso. Eu não vou confiar no meu intestino. Deixa eu ver. Ah, beleza. Vou usar uma erva aqui. É boa. Outra caixa suspeita. Eu tô com muito medo, velho. Não dá pra acreditar nessas caixas, mano. Eu não vou. Não vou cair nela. Ah, explodiu, otário. Eu sou esperto. Aqui já é o Twitter, diz que eu sei. O quê? Você tá de brincadeira? Você caiu na armadilha dos Leandro. Brincadeira. Oxe, nem tenho arma legal pra matar esses caras. De novo! Ó, galerinha, voltando aqui com lança-chama dessa vez. Dessa vez esse lança-chama até que é bom, porque... dá pra tirar a bomba que tá aqui sem ter que ir lá do outro lado, ó. Se liga. Aqui, ó. Pera. Uau! Outra caixa. Eis a questão. Confiar ou não confiar? Tá, eu tenho bala dessa merda aqui mesmo, tô bom lá. Tá. Bala. De quê? Bala avançada? Não, não é pra analisar, é pra equipar aqui. É, tá, é avançada. Eu nem sei que munição eu tô usando isso. Aqui já existe um item, descanse em paz. Cadê o segundo? Bosta, morra! Tá vivo? Tá pegando fogo, bicho! Opa! Meu Deus, são dois! Sim, mano, você vai ficar aí parado? Foi só uma encurralada. Cadê? Te agarro pela cabeça, Jó! Oxi! Vamos voltar lá, galera! Sabudo e malupima é maior. Paio e mina e malupima é maior. Salve, tropa, chegando de novo lá no local. Nossa, fez muita. Eita! Uma magno. Eu tô sem passe, droga. Por que que eu descarto? Ah, vou me curar. É justo. Aí tu me ferra, né, mano? Que eu descarto isso aqui? Tá, vou descartar isso aqui. Putz. Metralhador. Ah, vá, juro. Merda, não era pra ter gastado. Droga. Tá, aqui pelo que eu entendi é uma área entre aspas de boss. Ah, mano, não dá.
Arregou. Então, galera, este foi o vídeo. Não deu pra passar do Ita deve morrer. Então, é. Se você gostou, deixa seu like aí. Desculpa por esses últimos dias do canal tá parado. E é isso. Obrigado por tudo. Falou.